Мирно! Армения на Донину! Salve, queridos! A escalada entre a Rússia e a Ucrânia está completamente fora de controle. Os últimos acontecimentos mostram sinais claros de que a ameaça nuclear nunca esteve tão evidente como agora. Em meio a bombardeios intensos, movimentações estratégicas e tensões que envolvem até potências globais, o cenário se torna cada vez mais perigoso. Quando falamos sobre armas nucleares, é impossível não pensar na Rússia e nos Estados Unidos como os dois maiores pilares desse poder no mundo. Essas duas nações possuem os arsenais nucleares mais robustos e sofisticados, com capacidades que moldam diretamente a dinâmica geopolítica global. A Rússia, como sucessora da União Soviética, herdou um dos maiores arsenais nucleares do mundo. Durante a Guerra Fria, a rivalidade entre os Estados Unidos e a URSS foi marcada por uma corrida armamentista que culminou na criação de milhares de ogivas nucleares. Mesmo após o fim da Guerra Fria, a Rússia manteve sua posição como uma das potências nucleares mais poderosas do planeta. Hoje, a Rússia não só possui um vasto estoque de armas nucleares estratégicas, mas também investe constantemente em novos sistemas de entrega e tecnologias para modernizar suas forças nucleares. Com armas como o RS-28 Sarmat, também conhecido como Satan II, um míssil intercontinental capaz de transportar múltiplas ogivas nucleares, a Rússia continua a ser uma grande ameaça à estabilidade mundial. A história da Ucrânia com armas nucleares é um capítulo pouco lembrado, mas extremamente relevante no contexto atual da guerra com a Rússia. No início dos anos 90, após o colapso da União Soviética, a Ucrânia herdou o terceiro maior arsenal nuclear do mundo. Recentemente, o presidente ucraniano, Volodymyr Zelensky, mencionou publicamente que, com a renúncia das armas nucleares em 1994, a adesão da Ucrânia à OTAN tornou-se a única via possível para garantir sua segurança frente à Rússia. A ideia de se unir à Aliança Ocidental tem ganhado cada vez mais força, especialmente à medida que os ataques russos se intensificam e a Ucrânia busca o apoio total da comunidade internacional. A guerra entre Rússia e Ucrânia tem escalado de maneira preocupante nos últimos meses. O fornecimento de armas cada vez mais sofisticadas à Ucrânia por parte do Ocidente, como mísseis americanos e britânicos, está mudando a dinâmica do conflito. Recentemente, os ucranianos dispararam esses mísseis contra alvos russos pela primeira vez, com a permissão das potências ocidentais. Isso gerou uma reação imediata de Moscou, que lançou um novo míssil hipersônico de alcance intermediário, uma tecnologia que pode alterar o equilíbrio de poder no campo de batalha. No entanto, a ajuda militar dos Estados Unidos, o buraco pode ser ainda mais fundo, ou seja, o desespero de Biden e a possibilidade de envio de armas nucleares à Ucrânia. Pode mudar tudo nesse conflito. A ideia de países ocidentais fornecerem armas nucleares à Ucrânia é totalmente irresponsável, afirmou o porta-voz do Kremlin, Dmitry Peskov, nesta terça-feira, dia 26. Sua declaração foi uma reação a uma reportagem do jornal New York Times, que mencionou autoridades não identificadas sugerindo essa possibilidade. Na semana passada, o New York Times noticiou que alguns oficiais não identificados sugeriram que o presidente dos Estados Unidos, Joe Biden, poderia fornecer armas nucleares à Ucrânia antes de deixar o cargo. Várias autoridades chegaram a sugerir que Biden poderia devolver armas nucleares à Ucrânia, as quais foram retiradas do país após o colapso da União Soviética. No entanto, tal medida teria sérias implicações, escreveu o jornal. A sugestão de fornecer armas nucleares à Ucrânia pode parecer algo retirado de um cenário apocalíptico, mas, na realidade, coloca em jogo o equilíbrio delicado da segurança global. Imaginemos por um momento que tal decisão se concretize. O mundo, já em tensão constante devido aos conflitos em diversas regiões,
veria sua arquitetura de segurança internacional abalada de maneira irreversível. A Rússia, que há muito considera suas armas nucleares como um pilar de defesa, não ficaria de braços cruzados diante de uma medida tão extrema. O risco de um confronto direto, potencialmente envolvendo o uso de armas de destruição em massa, aumentaria exponencialmente. A escalada não seria mais uma mera questão de exércitos se enfrentando no terreno, mas uma questão existencial para as superpotências nucleares. O caso da Ucrânia nos lembra de como as promessas de segurança podem ser vazias e de como o desarmamento nuclear, quando mal gerido, pode colocar um país em uma posição extremamente vulnerável. Ao longo dos anos, a Ucrânia tem buscado alternativas para garantir sua soberania, com a adesão à OTAN sendo uma delas. No entanto, o preço de se envolver com potências nucleares não é apenas político, mas pode envolver riscos militares que afetam não só a Ucrânia, mas o equilíbrio global como um todo. Vale lembrar que a Rússia prometeu retaliar países da OTAN, a Aliança Militar Ocidental, que facilitarem ataques de mísseis de longo alcance contra o território russo pela Ucrânia, declarou o chefe de inteligência estrangeira Sergei Naryshkin, em uma entrevista publicada nesta quarta-feira, 20. Naryshkin disse que as mudanças anunciadas pelo presidente Vladimir Putin na doutrina nuclear da Rússia significavam que é efetivamente impossível derrotar a Rússia no campo de batalha. Nossos inimigos são forçados a admitir que a determinação do presidente russo em defender os interesses fundamentais do nosso país por todos os meios disponíveis estreita o espaço de manobra para Washington e Bruxelas, disse o chefe à revista National Defense. Agora, a grande questão é: estamos testemunhando o nascimento de uma nova corrida armamentista nuclear, com a Ucrânia no centro? Ou há espaço para uma solução pacífica que evite a catástrofe? O que você acha disso? Comente abaixo. E é claro, se inscreva no nosso canal do YouTube. Até o próximo vídeo.